Bem aqui na zona industrial, te afirmo e é normal, te digo do coração. Para bem melhorar a nossa terra, temos o ar de pedra, materiais de construção. E se quiseres poupar dinheirinho, estar em casa no quentinho, no inverno e no verão, visita o ar de pedra, serás aconselhado pelo amigo João. Bem, e cá estamos num belo dia de verão, eu aqui, mais Fernando, aqui no seu belo descapotável Mercedes. Tem aqui um som maravilhoso, daqui a bocadinho vamos ouvir música e vamos a caminho do pesqueiro de São Bartolomeu, onde o Fernando e a Ana estão a construir a sua belíssima casa aqui na Ilha Terceira. Aqui à nossa frente temos no Mercedes o nosso amigo João Neves, que está a tomar conta aqui da obra, e vai com ele também aqui no carro, vai o nosso amigo António Gonçalves, que está aqui depois de 44 anos sem vir à Ilha Terceira, vai ficar agora ali junto com a sua esposa no Hotel de Angra, e a gente vai seguir para vermos então a casa ali no pesqueiro do nosso amigo Marcos, como é que está o andamento. Ação, povo! Vai embora! Eu aqui, mais o Fernando, a passear aqui na Ilha Terceira. Aguenta, povo, olé toiro, Canadá! Já estou a caminho, vou apressadinho, é mesmo para lá. Ver a tradição de alma e coração aqui no Canadá. Sobe o foguete no ar, a instalar lindas maravilhas. E estou muito contente ao ver a nossa gente, povo das nossas ilhas. Linda do Aleitoiro, lindo tesouro, oh maravilha. Aqui há sempre festa, nós gente como esta, tradição da nossa ilha. Hoje é minha freguesia, que alegria, minha gente, meus amores. Vamos todos para a festa, não há gente como esta, viva o povo dos Açores. Grandioso Canadá, nossa gente está cá, o povo quer é ação. Aqui há sempre a festa, não há gente como esta, para amar a tradição. Tenho um aleitoiro, lindo tesouro, oh maravilha. Aqui há sempre festa, nós gente como esta, tradição da nossa ilha. Fernando de São Brás, ei homem capaz, com a graça de Deus. Ana, mulher destemida, alegre e ama a vida, nascida em São Mateus. Nossa gente da Terceira, povo de primeira, coração de ouro. Tradição e amor à ilha, felizes com alegria na Quinta do Aleitoiro. Quinta do Aleitoiro, lindo tesouro, oh maravilha. Aqui há sempre festa, nós gente como esta, tradição da nossa ilha. Viva o Fernando e Ana Marques! Viva a nossa gente no Canadá! Honra e tradição das nossas ilhas! Linda do Aleitoiro, lindo tesouro, oh maravilha! Aqui há sempre festa, nós gente como esta, tradição da nossa ilha! Viva a Ilha Terceira, viva o Canadá, viva o Aleitoiro! E cá vou eu aqui, mais o Fernando, Aleitoiro, Canadá! Ação, ação, Fernando! Olho na estrada, olho na estrada.
E olha, cá estamos chegando aqui em São Mateus, na freguesia de São Mateus, chegando à igreja. Como podem ver, está um dia lindo de verão. Isso consola o nosso mar bem azulinho, o nosso calorzinho, boa comida. Opa, isso aqui é um espetáculo, mas isso é o paraíso. Tal pena o mundo não estar todo assim. E vamos aqui, então, quase chegando aqui ao pesqueiro. O Fernando está contentíssimo, E a Ana também, olha, cá está. Aqui é que já tem os alicerces, a construir os alicerces da futura casa de Ana e Fernando Marques. O João está a tratar disso tudo, o João nunca falha, a Gutter Power Man. E o João, quando mete as mãos numa coisa, não falha. E é assim, a gente precisa dar confiança às pessoas e trabalhar com seriedade, tudo avança. Vamos ouvir então o nosso amigo Fernando. Aqui já as fundações da tua casa, os primeiros passos já estão dados, as burocracias cumpridas, e agora já temos aqui os mestres trabalhando. Fernando, aqui estás entusiasmado? Ah pá, eu estou tanto contente, eu não esperava disso ser uma coisa tão depressa, mas o João Neves tem sido aquela pessoa que eu sempre esperava, que era para a frente. Sabes que o João é aquele homem da ação, a gata Power Man. Havia uns que dizia que daqui a um ano, havia uns que dizia, mas o João Neves não há anos, não há nada. Sempre para a frente. Arte e pedra quando mete as mãos à obra para avançar. Mas para casa estou muito contente. Pá. Isso agora é como um filho que a gente vê a crescer, não é? Yes. Fica a gente entusiasmado, cada dia que passa vais vendo mais uma coisinha, até chegar àquele dia. Sabes uma coisa? E nunca esperava que para fazer uma casa desta maneira que fosse com tanta segurança. A gente hoje em dia tem que ver isto, não há nada, isto fica tudo enterrado debaixo da casa. A casa é que vai em cima disso. Exatamente. É uma segurança. Isso é o alicerce agora, está-se a começar a construir. Isso agora, esses blocos, antigamente fazia-se isso, era em madeira, agora já é assim para poupar madeira. E vê o tamanho de ferro que vem aqui. Também de ferro. Hoje em dia há muitas exigências de segurança e de conforto. Eu não esperava Fernando, aqui antes, se Deus quiser, já estás aqui na tua casa, toda bonita, a ver. Tens aqui, olha, São Jorge, vejo o Pique, vejo esse mar lindo, isso, maravilhoso aqui, isso, dos Açores, da nossa Ilha Terceira. Tens vinhas, tens uvas, tens figos, tens milho, verdinho. Isso é um espetáculo, Está lindo. É que qualquer dia vou trazer o drone aqui e vou meter aqui neste lugar para se ver bem, então. Para fazer uma filmagem mais bem clara, porque assim, eu não esperava que fosse uma coisa tanto rápida para... Isso é pessoal da ação, Mas é bom assim, que é para os nossos imigrantes saberem que há sempre pessoas aqui da nossa ilha que se interessa a fazer um produto muito bom para os nossos imigrantes. Isto é fantástico. Não há... Para a semana, Fernando, vais então até ao Canadá. Que novidades aí para o pessoal que está no Canadá, a nível de touros, o que é que vai haver agora? O que digo para o pessoal que está lá no nosso Canadá e toda a parte do mundo, que venham cá e ver o que é a nossa ilha e ver onde é um sítio bom para fazer um retirement aqui. Para a semana que vem vão para lá, também já vão começar também a fazer as nossas touradas. O dia 10 de setembro já vão fazer a nossa tourada. Para o dia 8 de outubro também vai haver a última tourada que eu faço. A Emily vai estar lá uns capinhos bons, pronto, é assim. E eu só quero agradecer ao nosso povo português, da maneira que é amorável, povo unido, isto é que conta. O Fernando, estás-te com saudade aqui para da gente, aquela malta porreira, malta passageira, alegria, paz e sossego, o que é que a gente quer melhor? Eu adoro a nossa ilha e o convívio que tem o nosso povo da ilha, que faz
é que faz a gente escolher um dos sítios mais, mais lindo para, para se viver. Para se ver. E assim, e todos estão a ver, o clima aqui é um espetáculo. Graças a Deus tive sorte de apanhar esta área aqui, porque dizem que é a área mais seca da Ilha Terceira, e eu estou muito contente. E oxalá que... Parabéns, Fernando, tu mereces foi também, rico. Que és um homem trabalhador, de bom coração, amigo dos amigos. Parabéns. E também que tenhas muitos anos, tu e a tua esposa, a tua família, para desfrutar aqui também desta nova residência que agora estás a construir. Um abraço, amigo, e és sempre bem-vindo. Estamos sempre de braços abertos à tua espera. Quando regressares, estás sempre aqui no nosso coração. Obrigado, ora, eu também quero ser o último, é assim. Ação! Ação, povo, é assim, é assim mesmo. Muito bons vizinhos, a gente estamos quase à beira de mar, a gente vê São Jorge. Um lugarinho aqui sossegado, não? Um lugar que não tem saída. Não tem saída, portanto, e é muito sossegado. Só mesmo, é tipo um condomínio. Só, só quem está aqui é quem entra aqui. E tens aqui uma vista belíssima. Linda, linda. O sol nasce aqui, morre aqui. E é um espetáculo. Estamos muito felizes. Daqui vês duas ilhas, vês o Pico e São Jorge. Sim. E é um lugar aqui calmo, seco, menos umidade. Sim. E é sempre. A gente agora só temos à espera que esteja tudo pronto para convidar os nossos amigos, o nosso Ivo. Para a gente fazer aqui uma festa. Fazer uma festa com nossos uma inauguração luxo. Vai ser uma alegria. Nossa, saúde à gente todos, para a gente ver brevemente e encontrar-se aqui todos. Ok, Ana. Um beijinho para ti, Ivo, e para todos, familiares e amigos. Olha que beleza, o nosso mar, nossa calma, isso com sol, isso realmente, pá, é uma maravilha, uma maravilha. Oh Carla, como é que tu estás, Carlinha? Estás-te consolando aqui nesse ambiente. Só a ver o mar, ficas cada vez mais bonita. Está tudo a correr bem. Amigos vão passando por aqui, clientes e pessoal. Isso é que é preciso. E cá estamos aqui no Negrito com esta jovem simpática, a Carla, que tem aqui, digamos, a sua tasca bem fornecida, uma tasca quase restaurante, está aqui no Negrito com variedade de menus, e cá está também aqui ganadaria, é o Letoiro, tasca da Carla, aqui no Negrito também, bem, está aqui num sítio bom, onde para aqui muita gente, para comer e beber e para estarem aqui nesta bela vista que tem aqui no Negrito. E é assim, amigos, temos aqui também connosco o nosso amigo Luís Ribeiro, e, enfim, a malta está aqui em ação, a malta. Pá. A Quinta do Aleatório está gravada aí por todo o lado, aqui neste caso, aqui no Negrito, entre o Negrito e o Pesqueiro. Nesta beleza, nessa calma da nossa ilha, temos aqui neste dia 2 de setembro de 2022, uma tarde lindíssima. Temos essas famílias aqui, amigos, e está consolando, e está consolando.